This video is about adding the queer to the feminist agenda in research and teaching in geography at University of Lisbon. This is an initiative supported by the Age 2020 project Gearing Roles, aiming at implementing gender equality plans in 6 European universities and research funding organizations. The Institute of Geography and Spatial Planning of the University of Lisbon is one of the partners of this consortium. There is some main topics behind this project. First, gender equality in education and research. Second, female career progression. And third, gender equality in leadership and decision making. There is no question that the field of gender research in geography has been created and practiced by women in academia since the 70s. Still, despite the gains, some gender scholars point to difficulties of establishing gender research and teaching within their national and institutional context and various types of resistance. The gender equality plan that is being created within the School of Geography and Spatial Planning will pursue the recognition and promotion of the research career of women, their incorporation in decision-making positions, and the promotion of a culture of equality in higher education organizations. We are at IGOT, the School of Geography and Spatial Planning, one of the partners of the referred consortium, and this video will be about the role of geography in questioning different identities, gender expression and sexual orientation in the city. The design of our cities has not been neutral, it has been done for decades to promote the heteronormative privileges. When planners decide to design aseptic public spaces, put video surveillance cameras, remove all the benches in a plaza, invest in installing a Wi-Fi network, forgot to invest on public toilets, approve rules that restrict the use of public spaces, increase the number of licenses for hotels and use sidewalks to put private esplanades or to build a grass soccer field instead of sports equipment where different activities are compatible, certain uses and specific people are being prioritized. Faced with the false neutrality of the city planning and design, where everyone really means privileged subjects, feminist geography draws attention to the seriousness of equity and care and the spatial justice in the city. To rethink the city from a gender perspective is to stop producing spaces from a productivist and mercantilist judgment and start thinking about environments that prioritize real people who are going to use them. This means that, first of all, the spaces should be adapted to the different needs of the people and not that the people have to adapt to the conditions of the space. And secondly, putting people at the center of our concern, making visible the diversity of experiences and needs without trying to homogenize the uses and activities in the urban space. Thus, a just city is a city that allows you access to decent housing in fair economic conditions, that does not make you sick due to the high levels of pollution, that prevents you from even playing sports in public space, safe and transmits a perception of security. Anyone can walk quietly on the street at any time of day without fear or being arrested or liked and without fear of being run over. An accessible and safe public transport network that connects different spaces, productive, reproductive, leisure and sport spaces, without forcing you to invest a considerable part of your day in trips in mass transport that produce panic attacks or incentive sexual harassment. For these reasons, facing the rational and functionalist city created by the 20th century urbanism, can we think about the inclusive, equitable and caretaking city? How oppression, unequal and careless city express itself to people that do not think and present themselves as binary, women or men? And how does inclusion and care can materialize in the urban form? Often enough, it is not until we recognize that we have the choice to do something, be something different, and walk through the city without restrictions and oppression from what we have always assumed we must do, or must stay, that we are able to define what feels to be like the best fit. Many will look at these ideas and think that many things that are said to be of common sense here, but the reality is that feminists
through their theory and their practicalities, have started to, first of all, speak about the false neutrality of the urban, and second, the need for more equitable distribution of care and social valuation of care work, both paid and unpaid, and finally, point to the need of putting women in the center in decision-making process of the planning system. In the context of urbanism, feminist geographers started to show that we have to break the dichotomy between public, productive, and private reproductive spaces. And besides, the common sense is not empty of content, is not something instinctive. The common sense is historically and politically conditioned, so it also has an ideological and political background. So it is now widely acknowledged that knowledge is situated, reflecting its cultural, political, and intellectual context, as well the personal values of those engaged in this creation. So, in this video, we present a thought and action experiment that questions the business as usual geographies we produce in academia. To do this, I have invited two IGOTS postgraduate students, Katiel Silva and André Ribeiro, that were crucial to this experiment research. They will talk about the research questions and outcomes of a shared specific project taken by a group of young students and researchers entitled themselves as a collective, the Collective Aleph. That is what you are going to watch in the video recorded before. From this point, there is hope for new direction in research within gender scholarship that we hope IGOT will nurture under its gender equality plan. O Coletivo Aleph surgiu em 2008, no segmento de um workshop sobre metodologias de investigação qualitativa focada na construção de documentários interativos. E a ideia era demonstrar como esse tipo de material, enquanto poderia ser considerado uma ferramenta, poderia não, é considerado como uma ferramenta, tanto de comunicação quanto de divulgação e de disseminação da ciência. Então, no contexto deste grupo, deste workshop, foi desafiado a construir um webdoc a partir de um tema livre. Então, um pequeno grupo foi formado e que, então, mais tarde, viria a ser o Coletivo Aleph, que expôs uma proposta a partir de duas ideias fortes no contexto desse workshop. Então, a primeira ideia era que o espaço e que a sociedade são componentes relacionados, ou seja, era importante entender tanto o conteúdo social do espaço, mas também como o espaço pode ser produzido, apropriado e sentido, né, pelos indivíduos, e assumia-se um outro pilar muito forte dentro desse primeiro grupo de discussão, era uma perspectiva, foi a partir de uma perspectiva feminista, que levou-nos a pensar como poderíamos explorar o conhecimento produzido pelas mulheres na sua experiência corpo, cidade, corpo, desenho urbano. Isso porque partimos da perspectiva de que a forma como o espaço urbano ela está desenhada, ela está conformada, não é propriamente neutra. Portanto, os indivíduos se apropriam, ou seja, a forma como esse espaço está desenhado faz com que os indivíduos se apropriem e tenham sentimentos diferenciados no contexto deste desenho urbano. Este pequeno grupo, que foi organizado espontaneamente, que mais tarde viria a ser o Coletivo Aleph, começou por explorar as relações entre espaço, particularmente o espaço público, e os papéis de gênero a ele associado. E aqui é importante que o Coletivo Aleph entendeu o gênero enquanto uma construção simbólica sobre as relações sociais, materiais, histórica e espacialmente situada. Isto é, o resultado de uma representação social do que é ser masculino e o que é ser feminino e uma maneira de dar significado às relações de poder entre ambos. Portanto, cada elemento do Coletivo Aleph foi responsável pela leitura e discussão de textos que foram previamente selecionados, a partir dos quais foi definido, não é, uma estrutura teórico-conceptual da investigação. Portanto, as leituras, inicialmente, debruçaram-se sobre questões muito mais amplas que dizem respeito ao direito à cidade e à justiça espacial. Entretanto, esse escopo foi sucessivamente se alargando e a discussão adentrou pela teoria queer e as questões ligadas à interseccionalidade, com um instrumento teórico metodológico na análise dos contextos sociais e do relacionamento das pessoas com o espaço público, porque partimos do princípio de que
as questões ligadas ao gênero, à orientação sexual, são diferenciadas, se relacionam de forma diferenciada, ou seja, o corpo das pessoas se relaciona de forma diferenciada com o desenho urbano e do seu contexto e da sua própria experiência na cidade. Portanto, os debates que, entretanto, foram se aprofundando partiram da problemática da mobilidade das mulheres no espaço público. E o foco foi se orientando no sentido de abandonar os binários que simplificavam o mundo. De acordo com a profundidade das nossas discussões, percebemos que era redutor discutir essa experiência das pessoas no espaço urbano a partir do binário feminino e masculino, homem e mulher. E, portanto, nos lançamos a abraçar uma abordagem pós-estruturalista sobre pessoas com diferentes identidades e expressão de gênero e orientação sexual, ou seja, pessoas que não se identificam com a norma heterossexual e que, porventura, por este motivo, são potencialmente as mais marginalizadas, vulneráveis e sujeitas à violência. Deste modo, o coletivo Aleph escolheu como participantes na investigação experimental, foi assim que definimos, estudantes do ensino superior que não se enquadram na norma heterossexual, do primeiro e segundo ciclo de estudo, residentes na área metropolitana de Lisboa, não binárias, que se identificam como lésbicas, homossexuais, bissexuais, homem trans, com idades compreendidas entre 19 e 25 anos. E essas pessoas, esses participantes, foram escolhidos, selecionados através da técnica da bola de neve. Portanto, a amostra selecionada, é importante dizer isso, não teve qualquer pretensão de ser representativa, mas a combinação de técnicas qualitativas contribuiu para a recolha de um conjunto abundante de informações primárias, que foi recolhido ao longo de 5 meses. Entre setembro de 2018 e janeiro de 2019. Ressaltamos ainda que essa investigação é uma questão muito interessante, é que o objetivo, de longe, de modo algum, foi tentar comparar os resultados das informações que vieram através desses sujeitos participantes, se não reconhecer as especificidades, as experiências, as percepções das atmosferas vividas por cada um deles e como eles experienciavam o espaço urbano, a cidade, o seu espaço do cotidiano, né? Portanto, foram realizadas entrevistas semi-estruturadas com esses sujeitos participantes, que se orientou para fazer um levantamento sobre a história de vida de cada participante, o processo de descoberta da sua identidade e expressão de gênero, a sua orientação sexual, as mudanças na utilização do espaço do cotidiano que, porventura, tivesse ligado com o reconhecimento da sua orientação sexual e de gênero. Portanto, uma vez, logo após, conhecido os lugares mais frequentados e os trajetos preferenciais do cotidiano, foram solicitados registros de áudios, de dados audiovisuais dos espaços que haviam sido sistematicamente mencionados em cada entrevista. Esses registros foram recolhidos através de uma aplicação para smartphones que se chama App Collect, o qual permite a recolha de conteúdos de áudio, de texto, de imagens, e são georreferenciados. E ligado a isto estava a resposta a um questionário que foi colocado nesta aplicação por parte do coletivo Aleph. Portanto, tínhamos aqui uma parte geográfica muito forte, que era essa questão da identificação desses lugares, mas, ao mesmo tempo, a captação das atmosferas afetivas e da experiência emocional dos sujeitos, não é? Das pessoas ligadas àqueles espaços que eram frequentados no seu cotidiano. Portanto, mais detalhadamente, ao registrar uma imagem, o texto ou o som associado ao espaço onde o respectivo assunto foi anotado, cada participante na investigação respondeu às questões previamente inseridas pelo coletivo na aplicação. Então, a ligação, e como eu disse, a ligação da aplicação ao GPS permitia exatamente o mapeamento desses lugares. Posteriormente, e fazendo uso de métodos mais de natureza etnográficos, aí emprestado também da antropologia à geografia, decorreram percursos acompanhados
procurando fazer uso da técnica do go along, que é aquela que permite acompanhar as pessoas entrevistadas nos seus percursos naturais, fazendo perguntas, ouvindo e observando in situ o seu ambiente físico, social e emocional, acedendo às suas experiências e interpretação em simultâneo. Portanto, a partir deste conjunto de informações primárias que foram levantadas juntos aos participantes, definimos o nosso quadro teórico-conceptual, que nesta investigação designamos como sensorial-espacial, e serviu de base para a interpretação destes elementos que foram recolhidos. Portanto, estruturou-se muito rapidamente, resumidamente, estruturou-se com recurso a três componentes formulados por Lynch, que é o acesso, o controlo e a adequação, ligados, por sua vez, que foram essas três componentes foram cruzadas com duas categorias de espaço que foram propostas por Nuss e Anacker, que é numa escala que vai de heteronormativo ao não heteronormativo. E, portanto, aqui o que importa também dizer, e a ideia era, a partir dos espaços que foram identificados por aquele sujeito, por aquelas pessoas, era no intuito de verificar em que medida esses espaços do cotidiano poderiam ser encaixados de alguma forma dentro dessa matriz que cruzava essas categorias de análise. É importante deixar aqui esclarecer que o espaço queer pode não ter sido desenhado explicitamente como queer, não é? Todavia, percebemos que ele integra elementos preferidos pelos sujeitos e, por ser entendido como espaço de tensão e construção permanente em confronto com a heteronormatividade dominante. E, por vezes, esses espaços, mesmo não sendo definidos como queer, era onde os sujeitos, não é? Os sujeitos participantes, conseguíamos colocá-lo dentro de uma escala que era um espaço de conforto e não de confronto, não é? E, portanto, muito mais ligada à adequação. Então, o cruzamento entre as diversas categorias analíticas e componentes espaciais permitiu a classificação, que este era o nosso objetivo, e classificação aqui entre aspas, porque aqui é importante dizer que não era possível encaixar um participante ou um espaço dentro de apenas uma categoria, senão em várias delas, o enquadramento em espaços, mas foi possível nos aproximar de uma classificação dos espaços do cotidiano utilizado por aquelas pessoas, vivenciado por aquelas pessoas, e o enquadramento dos espaços frequentados pelos sujeitos, foi possível, a partir disso, pensar nas emoções associadas a isto, as sensações, as atmosferas classificadas como o desconforto, o neutro e o conforto. E, portanto, aqui foi um trabalho muito desafiador para nós geógrafos, não é? E, portanto, o que fica aqui de interessante também deste processo é que, a partir de demonstrar os resultados desta investigação não apenas pelos meios tradicionais, não é? Foi a construção de um webdoc, o qual vem trazer elementos, associar elementos de várias naturezas, como textos, vídeos, imagens, e trazer uma comunicação de ciência, uma comunicação de conhecimento coproduzido que possa ser abrangido para um público que vai além do público acadêmico. Obrigada, Catiel. Foi muito, muito bom ouvir esta explicação de como funcionamos enquanto coletivo, o coletivo Aleph, que no fundo tentou demonstrar que existem outras formas narrativas alternativas ao texto escrito. E é com base nessa ideia que agora vamos passar ao André Ribeiro para ele nos mostrar, afinal de contas, a que produto este coletivo chegou a partir deste storytelling, destas go-along techniques e digamos, deste escutar de vozes que não são as vozes que se enquadram dentro da lógica heteronormativa na cidade. Vamos passar então ao André. Começando aqui a explorar o webdoc, ele está feito com conteúdos multimédia, como a Cátia disse, temos áudios, temos fotografias, temos vídeos e certos entrevistas também, portanto recomendamos
que utilizem headphones. Abrindo o menu principal, isto está estruturado quase como um jogo. Portanto, existem 7 espaços para explorar pela ordem que as pessoas quiserem. O único que é obrigatório no início é aqui a Universidade de Lisboa. E nós, quando abrimos um, existem 3 locais em relevo. Cada um deles depois terá um significado que as pessoas poderão interpretar. E clicando num deles, vamos ter acesso então a um vídeo com os diferentes elementos que foram recolhidos, que falam então um bocadinho sobre este espaço. Portanto, eu vou clicar aqui num deles para ver como é que isto funciona. I was anxious to go to the university. I waited a year because of the operation and the change of my name in the civil registry. There are schools where we feel more prejudiced, and since it was a small college, I took a lot of the praxis. The colleagues at praxis have more open minds and respect everybody. My current girlfriend is the only girl who aroused interest and made me feel any kind of feelings. We met in the queue for the bathroom from students' reception. Despite my sexual orientation, I never considered myself different. I did not go through problems of acceptance, nor did I realize people were against my relationship. Pronto, agora que acabamos este excerto, esta área ficou concluída. Existem mais 2 aqui nesta sala, nós poderíamos clicar. Here at college I do not feel aggression, at least against me directly. Here I never felt that. E continuando por aí fora, temos também aqui este do relógio. I hate routines. Whatever I can do to avoid doing the same things each day, I do. The only routine I have is a 5-minute ride from home to the bus stop. From there, everything changes. If I go to a place to catch a bus or to take the subway, my interface until I get to college changes every day. E acabando uma área, temos aqui este botão para retornar ao mapa principal, onde aparecem então depois os outros locais: natureza, transportes públicos, bares LGBT, casa e o bairro. No fim de fazer estes locais, temos aqui então o final, que só poderá ser visto depois de concluídas as outras áreas. Portanto, todos estes locais que foram identificados foram identificados também nas entrevistas. Portanto, são locais que as próprias imagens recolhidas pelas pessoas, algumas delas têm uma tonalidade mais verde ou mais vermelha, têm a ver também com aquilo que nós interpretámos como sendo locais confortáveis ou desconfortáveis, através das entrevistas, através dos inquéritos que eles responderam. Então convidamos a todos que investiguem, que vejam estas diferentes áreas, que percebam também um bocadinho daquilo que é este espaço público na cidade para estas pessoas que participaram no estudo. E acreditamos que, como a Cátia disse, isto é uma experiência bastante interativa e se calhar consegue cativar muito pessoas, não só da academia, mas também de fora. Mesmo as que não tenham interesse tanto no quadro teórico, está num separador à parte, mas queiram apenas perceber como é que existe esta relação entre estas pessoas e a cidade, conseguem chegar aqui, conseguem ver os diferentes locais, conseguem ter relatos pessoais destas experiências e pronto, e esperamos que gostem de ver o produto final. Obrigada, André. Como podemos ver, foi, digamos, um processo de trabalho entre aquilo que os nossos sujeitos, objetos, as pessoas que participaram neste projeto nos deram esta informação e nós a transformamos. De alguma maneira, eu creio, e aqui a Catiel e o André também poderão dizer, que todo o processo de construção do WebDoc, de alguma maneira, serviu para refriar a nossa paixão sobre o tema, porque eu acho que foi em crescendo, nós fomos crescendo com o tema, e isto foi mesmo um piloto, uma experiência, e que foi muito interativo, e foi mesmo um processo criativo, mas, digamos, cheio de paixão, e por isso também muito da paixão destes jovens e destas jovens investigadoras que participaram, porque foram mais do que os que estão aqui, como poderão ver depois nos créditos atribuídos ao WebDoc, no final do WebDoc, foi um entusiasmo desta juventude na investigação, e no qual, um processo através do qual
eu creio que eu tenho muito orgulho de ter, de alguma maneira, ajudado a colocar isto de pé enquanto membro ativo do coletivo Aleph. Queria só dizer que no final do WebDoc, portanto, depois de percorrerem a experiência, que é uma experiência que o Conselho, ou nós aconselhamos a ouvirem com fones, para refletir, quando chegarem ao final desta experiência, vocês vão ver que há um conjunto de reflexões, perguntas, autocríticas, porque nós também sabemos as limitações daquilo que fizemos, e desafios para o futuro. E, portanto, é, digamos, uma investigação que não está fechada, não se fechou aqui, e que o coletivo Aleph gostaria de continuar, e este coletivo tem uma geometria variável. Hoje estão umas pessoas, amanhã estão outras, o que interessa é o envolvimento e a paixão colocada na investigação. Não sei se a Catiel e o André ainda querem dizer mais alguma coisa sobre o que sentiram com esta experiência enquanto jovens que estão no início de carreira e que isto lhes pode abrir portas também para aquilo que vão fazer no futuro. Eu acho que aqui primeiro o que eu ressalto é a minha própria transformação pessoal, não é? Ligada a essa temática, porque entrei como uma curiosa. E é uma coisa muito interessante, como a Margarida tem sempre colocado, é que somos jovens investigadores que fazemos investigação em outras áreas e que entramos para fazer esse trabalho, estávamos horas a fazer esse trabalho, horas reunidos em grupos, final de semana, dia de semana, depois do dia inteiro, cada um nas suas investigações, e, portanto, isso está mais do que demonstrado a paixão e o envolvimento e a forma como essa temática tomou este grupo. E, portanto, quando eu digo da minha transformação pessoal, é porque este trabalho me fez refletir e perceber como processos que podem ser, como a cidade pode ser efetivamente olhada de uma maneira diferente para processos que são muitas vezes naturalizados por nós enquanto cidadãos no mundo. E, portanto, quando eu olho para a cidade, a partir de ter feito este trabalho, é perceber como podemos criticar a ideia do que é universal para todos, quando não conseguimos colocar todos dentro de uma categoria de todos. E, portanto, aqui a igualdade que acaba por tentar diluir as diferenças não é a igualdade que nos interessa, não é esta igualdade que nos interessa, não é? Portanto, aqui a igualdade que interessa é a igualdade que as diferenças possam ser reconhecidas e não descaracterizadas. E eu acho que essa foi a principal transformação pessoal de estar envolvida com esta investigação. E uma segunda nota é simplesmente o fato de ser um trabalho em que não há uma conclusão fechada. E eu acho que isso foi também, enquanto investigadora, estando na universidade há tanto tempo, mas também muito mais ligada a uma geografia tradicional, se calhar, não é? E, portanto, este trabalho faz com que não há uma conclusão fechada, não há uma conclusão a que se chegue. Mas aqui, como eu disse, o importante foi perceber como corpos diferentes experienciam a mesma cidade, que se calhar também são cidades diferentes para pessoas diferentes. E, portanto, eu acho que foi incrível participar desse trabalho e obrigada por esta oportunidade. Da minha parte, eu também tenho a dizer que acho que, como a Catiel disse, é um tema bastante... É bastante relevante hoje em dia, sem dúvida. Acho que cada vez se fala mais sobre as questões de igualdade de género, direito à cidade, e ainda bem que isso se faz. Acho que é sinal que a sociedade está a evoluir. Também o facto de virmos todos de áreas diferentes também fez-me aprender bastante sobre esta temática, que se calhar era uma coisa que o percurso académico até agora não tinha deixado de explorar tanto, se calhar. E mais do que isso ainda, acho que para mim também foi uma experiência bastante positiva as metodologias que nós utilizámos. Não só na recolha de dados, ou seja, nós deixarmos mesmo outras pessoas que não os investigadores, vamos chamar assim, a recolherem a informação, mas deixarmos as próprias pessoas participaram no estudo, recolherem imagens, vídeos, tentarmos ver o mundo através dos olhos deles. E também a própria maneira de divulgarmos os resultados, porque
acho que se calhar a academia sempre esteve muito focada na academia, ou seja, estamos a produzir conhecimento científico para cientistas, e se calhar também temos que nos preocupar um bocadinho em transmitir este conhecimento para as pessoas que não estão no meio académico. Acho que a plataforma que nós escolhemos, podendo ter eventualmente algumas falhas, que obviamente tem, nós sabemos que tem, mas é muito mais fácil de divulgarmos esse conhecimento e de qualquer pessoa poder abrir, poder experienciar aquilo que as outras pessoas veem, e se tiverem um bocadinho mais interesse, lá está, também podem explorar essa parte mais teórica que está lá, acessível a qualquer um, e pessoalmente é o que eu digo, acho que isso foi se calhar mesmo a parte mais relevante para mim, foi esta novidade, esta lufada de ar fresco na maneira de mostrarmos os resultados e de mostrarmos isto ao mundo. Obrigada, André e Catiel. Foi uma experiência extraordinária. Creio que o IGOT, enquanto Escola da Universidade de Lisboa, está no bom caminho a promover ou a procurar promover a igualdade de oportunidades, formas alternativas de fazer ciência, e por isso o projeto Gearing Roles, que no fundo procura colocar o gender mainstream no ensino e na investigação, creio que vem dar respaldo àquilo que nós começamos a fazer de uma forma pioneira. Muito obrigada, Coletiva Aleph. Esperamos continuar aqui com outros e novos projetos e ir mais longe ainda. Obrigada.